A partir de agora, saúde e bem-estar. Entrevistas e assuntos relacionados à sua saúde, com dicas e informações especiais para que você tenha melhor qualidade de vida. Saúde e bem-estar. O programa Saudável na Internet. Olá, amigos internautas. Estamos de volta com o programa Saúde e Bem-Estar, esse encontro semanal que temos marcado aqui em nossas plataformas digitais, digitais, trazendo sempre assuntos importantes e assuntos relevantes. E claro, mais uma vez contamos com você que está sempre conosco, nos acompanhando pelo nosso canal no Facebook. É importante que você compartilhe o nosso conteúdo, que você marque os seus amigos, ajude a divulgar a nossa programação. Se você está conosco pelo nosso canal no YouTube, é importante você deixar o seu like, ativar o sininho de notificações, assim você recebe uma notificação Toda vez que nós entrarmos no ar e recebe essa notificação e acompanha aqui com a gente o nosso saúde e bem-estar. Mas também vou te convidar a se inscrever no nosso canal. Se inscrevendo em nosso canal, Rádio Grande FM no YouTube, você tem acesso a uma playlist completa com todos os programas que já foram ao ar. Tem a oportunidade de rever esses programas, de compartilhar esse conteúdo todo diversificado, das mais diversas áreas da saúde, você tem isso à sua disposição aí em nosso canal no YouTube. Então por isso é importante você se inscrever no nosso canal. O nosso Saúde e Bem-Estar de hoje tem o prazer de receber aqui uma das grandes personalidades para falar de microbiologia que está na Cidade de Dourados e que está aqui conosco no nosso Saúde e Bem-Estar, que é o doutor Alessandro Silveira. Ele que possui graduação em farmácia pela Universidade Federal de Santa Maria, também tem é, uma vasta experiência até mesmo como pesquisador. Tem doutorado, mestrado, é consultor, enfim, é uma autoridade para falar de microbiologia e hoje nós vamos falar de algo muito importante. Ele, que também é escritor, tem um livro, O Lado Bom das Bactérias. É isso mesmo, bactéria tem lado bom e é sobre isso que a gente vai falar aqui no nosso programa de hoje. Doutor Alessandro, seja bem-vindo aqui à Grande FM ao Saúde e Bem-Estar. Obrigado, um prazer estar aqui com os ouvintes da Rádio Grande FM, da cidade, da região de Grande Dourados. Primeira vez que estou aqui, seja um prazer. É incrível em estar conhecendo a cidade, estar tendo contato aqui com os, os amigos dessa região. Eu vejo e acompanhando um pouquinho do seu trabalho e divulgação do seu trabalho nas plataformas digitais, nas redes sociais, a gente percebe claramente lá que toda vez que se fala o título, inclusive que é o título do seu livro, o Lado hum. Bom das Bactérias, as pessoas falam: ah, peraí, bactéria tem lado bom? <laughs> é isso que nós vamos falar aqui. Tem, né, doutor? Tem, porque normalmente a gente associa bactéria, micro com doença. Né? E historicamente isso acontece, porque a humanidade está passando por uma fase difícil e que já é, né, é uma, uma característica, em determinadas ocasiões, a humanidade passar por épocas de grandes pandemias. Mas esses micro que estão habitando o nosso corpo eles têm um papel muito importante para a nossa saúde. Sim. Afinal de contas, se a gente for quantificar o número de células próprias. E número de células de microrganismos a gente tem mais microrganismo no nosso corpo do que célula própria. Se você Sim. pensar, se você começar a calcular, quantas células eu tenho no meu corpo? Pode multiplicar aí por três ou por cinco vezes, você vai ter o um número de microrganismos E se evolutivamente essas bactérias estão vindo com a gente, né, significa que elas têm um papel para nossa saúde. E tem várias situações que a gente pode abordar aqui é. para que, que mostram muito essa relação, que é uma relação bem interessante. É, talvez o, ah, o lado ruim das bactérias ela ganha mais projeção, exatamente porque já interfere na questão da má saúde, ou seja, de doenças. Talvez isso chama mais atenção do que o lado positivo, né? É, exatamente. Porque, assim, quando a gente fala, por exemplo, bactérias intestinais, que é o pessoal chama de flora bacteriana, né? É, essas bactérias são muito importantes para modular a nossa imunidade. Sim. A gente sabe que essas pessoas que têm... Uma, uma, uma saúde intestinal desequilibrada, não adequada, elas são mais suscetíveis, por exemplo, às formas graves da Covid, que a gente viu Sim. antes da, até da vacinação, os pacientes que evoluíam para as formas graves, hoje, felizmente, é mais comum. E essas bactérias são importantes moduladores da nossa imunidade e o nosso intestino é um grande órgão que está sempre preparado para nos defender de, contra micro que são potencialmente nocivos para a nossa saúde, porque a gente está comendo, a gente está tomando líquido e está ingerindo o tempo todo esses microrganismos Se eu não tenho uma boa proteção intestinal, eu estou muito mais suscetível a essas infecções. E essas infecções, elas podem ocorrer, por exemplo, quando a gente tem uma, hábitos de vida que não são saudáveis, né? aquela pessoa que não, é, não tem uma alimentação saudável, que, que não tem uma qualidade de sono, Sim. que não é, pratica atividade física e também... Que não faz o um manejo da sua saúde mental. Esses são os quatro pilares que fazem com que a gente tenha um microbioma saudável. Alimentação, saúde mental, é, sono e atividade física. O senhor falou aí, e, a, e, a gente, e o nosso intestino também passa muito por isso, porque é, são externos que a gente traz para dentro, do, através da nossa alimentação, do que a gente ingere e tudo mais. É como. É, cuidar para que exatamente desse, desse modo de vida que a gente tem, de saber fazer as escolhas, de saber inclusive é, ter aí é, uma, uma rotina de variação daquilo que nós nos alimentamos, também é importante para poder fazer com que esse, esse lado bom dessas bactérias possam fazer com que o nosso intestino funcione da forma adequada. né É, até pegando o gancho do livro, a ideia do livro, é um livro para leigos, né? livro não é um livro técnico, não é. Claro que o profissional da saúde pode se interessar e ler o livro, mas a ideia é a gente tentar empoderar as pessoas da sua saúde. As pessoas têm que ter ciência que você ter saúde só depende de você. Sim. Eu vejo as pessoas falando: "Ah, eu não tenho saúde porque a minha genética é ruim". Bom, a sua genética ninguém nunca vai mudar, a sua genética é sua, você herdou dos seus antepassados, ela vai ser sempre a mesma. "Ah, eu não tenho saúde porque eu não tenho condição de pagar um plano de saúde". "Ah, eu não tenho saúde porque comer saudável é caro". Eu não tenho saúde porque eu não posso pagar uma academia. Sim. Né? E isso hoje a gente sabe que é, para você ter saúde depende só de você. A alimentação saudável é muito mais barato do que qualquer outro tipo de alimentação. Não é comprar aqueles produtos é, super caros, o sal rosa de malaia, que é caro. só falando de alimentação natural, saudável. É aquela alimentação da feira, sim, da horta sim. que você tem em casa. Você pode plantar alguma coisa. Você tem um espaço casa, é comer o natural, a comida que nossos avós comiam, Sim. que a gente acabou abandonando com o passar do e, tempo. E essa avaliação desse cardápio também é fundamental. Nesse Exatamente, sentido, né? você tem uma alimentação diversificada. É, atividade física, hoje a, a atividade física não quer necessariamente, claro se a pessoa pode fazer uma academia, pode ter um acompanhamento de um profissional é melhor, mas atividade física é você ter movimento, você ter, é, é, poder caminhar. Né? Hoje a gente tem marcadores que você conta o número de passos, então a gente sabe que uma pessoa que tem 10 mil passos... Ela está associada a uma boa saúde. Sim. Então andar é, é, é gratuito, não, não custa nada. Você, saúde mental, como é que a gente melhora a nossa saúde mental? Como é que a gente diminui os efeitos do estresse? Que todo mundo está sujeito ao estresse. Você pode pensar em, em, em técnicas de, de relaxamento, como por exemplo meditação, Sim. pilates, yoga, ou o que muitas pessoas fazem, práticas prazerosas, por exemplo, hobbies. Você tem um sim. hobby, o meu hobby é chegar em casa e cuidar da minha horta. Eu adoro, posso ficar horas ali cuidando da horta. Isso é uma coisa que dá prazer e faz você sim, aliviar sim, essa pressão. Sim. Qualidade do sono. Você tem que tomar cuidado, né? não usar o celular, de dormir, não ter a televisão, né? evitar comer antes de dormir, tomar café ou, ou substâncias que são estimulantes, sim. como refrigerante. É, isso está acessível é. para qualquer pessoa. Ou seja, isso está tudo inserido dentro daquilo que o senhor falou agora há pouco, que é o nosso modo de vida, o nosso modo de, de, Exatamente. de tocar. A gente de, tem de... saúde ou não tem é. saúde, de acordo com as nossas com escolhas com... diárias. Exatamente. Mas tem algo também que chama a atenção, e até acompanhando e vendo o senhor falar sobre esse assunto, que também os efeitos externos, que pode, pode ser também, não por vontade própria, por conta de uso de medicamentos, que também pode ter uma interferência muito significativa é, na, nessa mudança né, na, da, da microbiose intestinal, né? O uso de medicamentos, hoje, os medicamentos ele fun funcionam para muitas pessoas como pílulas mágicas. Né? Eu tenho depressão, opa, então eu tenho que tomar um antidepressivo. Bom, mas se você tem depressão, você tem um motivo para ter depressão. Essa, esse motivo pode ser alguma desordem alimentar, alguma desordem química. Enfim, você vai no médico ele vai avaliar Sim. isso. Né? Mas não é o fato simplesmente de você tomar um antidepressivo. Um médico pode dizer se você vai precisar tomar um antidepressivo. Ah, eu estou com, é, com febre, eu vou tomar um antitérmico. Bom, se você tem febre, significa que o teu corpo está dando um aviso Viu? que alguma coisa está é acontecendo. Às assim vezes você vai tomar um antitérmico, você vai tomar um anti-inflamatório, pode mascarar todos sim, esses sintomas verdade. e agravar a doença. Então, o uso de medicamentos, que é muito comum pela população, ele deve ser restrito à indicação médica. Sim, sim. Por quê? Porque qualquer medicamento, sem exceção, todo medicamento que você toma, você paga um preço. O teu corpo paga um preço. O médico é o profissional que pode avaliar se o benefício que esse medicamento vai trazer é maior do que o malefício. Sim. E até pensando nisso, é por isso que nas receitas, e quando você tem a indicação de um, de um profissional que te passa um medicamento, ele te dá por um período determinado, né? Exatamente. Porque exatamente, você precisa ficar o tempo todo sob o efeito daquele medicamento e o teu organismo daqui a pouco você não, não saber que está com algo pior. Exatamente. Mas ainda falando dessa questão de medicamentos, por exemplo, a função dos antibióticos, eles são realmente eficazes aí com infecções causadas por vírus, por exemplo? É, esse é um grande erro. Uma pessoa tem, um, por exemplo, uma infecção de garganta. A gente sabe que a grande maioria das infecções de garganta é causada por vírus. Então, essa história, assim, ah, vou, vou tomar antibiótico. Na dúvida, o antibiótico vai resolver. Por quê? Porque se for bactéria, o antibiótico mata. Sim. Se não for bactéria, se for vírus, o meu organismo vai. É, independentemente de eu estar tomando medicamento, a gente vai melhorar. Mas quando você toma um antibiótico, vamos supor, uma pessoa que tem uma infecção urinária, você tomou um antibiótico, um comprimido. Infelizmente, esse antibiótico não vai agir só naquelas bactérias que estão causando a infecção urinária. Ele vai ter uma ação sistêmica e vai matar um monte das bactérias que estão lá Sim. no intestino, que são bactérias boas. Então, essa pessoa que estava com uma infecção urinária começa a utilizar antibiótico. O que pode acontecer? Daqui a pouco tem uma infecção intestinal. né No caso das mulheres, pode ter uma, uma vaginose ou uma, candidí uma candidíase vaginal, Sim. que é sinal do desequilíbrio dessas, dessas bactérias. Então, claro, o antibiótico é útil, sem dúvida nenhuma. Mas aí eu volto, eu repito. Né? Tem que ter uma avaliação Sim. médica. Passei pelo médico, o médico me examinou. senão eu vou prescrever o antibiótico porque você está com uma infecção. Maravilha. O que a gente vê é que, apesar do antibiótico, a venda de antibiótico ser restrita com prescrição médica, a gente sabe que muitas vezes as pessoas compram até as próprias sim. farmácias acabam vendendo sim Eu, é, algumas perguntas e, vendo sobre o assunto e, e o, as pessoas que estavam acompanhando notícias sobre isso uma pergunta que era bastante recorrente lá dentro de fóruns e tudo mais é porque algumas bactérias são patogênicas uhum. é bactérias são patogênicas são bactérias que causam doença isso vai depender muito do contexto né por exemplo mulheres principalmente mulheres jovens sofrem com infecção urinária então Sim. dificilmente a gente vai conversar com uma mulher de 50 anos e vai perguntar para ela assim: olha, você já teve infecção urinária? Dificilmente uma mulher que nunca teve uma infecção é. urinária. Por quê? Porque é algo até certo ponto comum, em virtude até da própria anatomia feminina. As bactérias que causam infecção urinária são bactérias intestinais por uma proximidade anatômica, elas acabam Sim. chegando ali na bexiga e causando infecção urinária. Então, é uma bactéria que lá no intestino ela não está causando problema, ela está colonizando, ela é saudável, mas Sim. quando ela migra para essa região é, da é entrada da, da, da uretra ela sobe para a bexiga, ela causa infecção. Então, essa questão da, da patogenicidade depende muito de onde a bactéria está e qual Sim. o contexto. É claro que existem bactérias que vão ser patogênicas em qualquer situação, por exemplo, uma salmonela eu vou comer uma comida contaminada com salmonella, eu vou ter infecção intestinal uma bactéria extremamente patogênica, agora umas outras bactérias elas vão ser patogênicas dependendo da situação e do situação. contexto. Sim, muito bem esse é o nosso Saúde e Bem-Estar né que hoje está falando aí do lado bom das bactérias, que inclusive é título do livro é, do doutor Alessandro e que a gente está tentando entender um pouquinho mais a respeito desse assunto, e o nosso programa, claro o um oferecimento do nosso parceiro, do nosso colaborador, que está sempre com a gente aqui, estou falando da Unimed falar da Unimed, claro, é trazer sempre notícias positivas para você no sentido de você estar amparado na hora que você mais precisa. sentir esse cuidado é poder contar com a Unimed Dourados. A Unimed possui de um, um centro de diagnóstico equipado com equipamentos de imagem de última geração, garantindo muito mais segurança, conforto e eficiência na realização de todos os exames. A Unimed dispõe ainda de um centro de oncologia é, com infusões com todos os serviços a seus usuários. Esse é o jeito de cuidar da Unimed Dourados, porque cuidar de você este é o plano. Está com a gente pelo nosso canal no Facebook. Importante você compartilhar o nosso conteúdo, marcar os seus amigos. Está conosco em nosso canal no YouTube, deixe o seu like, ative o sininho de notificações e se inscreva no nosso canal. Esse é o nosso saúde e bem-estar. O doutor, falou agora há pouco aí, até me chamou atenção com relação das bactérias, com relação à Covid, por exemplo, né? Como as bactérias intestinais modulam a nossa imunidade? É. A respeito disso, ou seja, é nessa, nessa parte da imunidade, do fortalecimento da nossa imunidade, que a gente pode ter as bactérias como aliadas contra a Covid, né? É, exatamente. Então, a, essa, a nossa imunidade é nosso exército de defesa. E como qualquer exército, ele precisa ter um treinamento. Ele Sim. precisa estar ativo. Né? E o que, que acontece especificamente com a Covid? Ah, o vírus, ele tem um receptor, ele tem uma proteína que se funciona, você pode pensar assim, né? Como se fosse uma chave. Ele tem uma chave para entrar em determinadas células. Vamos pensar essas células como uma porta, tem uma Sim. fechadura. Então ele só vai conseguir entrar naquela, abrir aquela porta que tem um encaixe perfeito, que é o que a gente chama de receptor. A gente tem muitos desses receptores do Covid na nossa, na nossa garganta. Mas o tecido do nosso corpo que tem mais receptores para o vírus é o intestino. Então o que, que acontece? A, a forma principal de contaminação pelo vírus é através do rato respiratório. Mas aqui no Brasil vários trabalhos já demonstraram contaminação através de transmissão oral fecal, ou seja, Sim. água ou alimento contaminado. Mas, mesmo quando você tem contaminação a nível respiratório, o vírus vai para a corrente sanguínea e ele chega no intestino. Sim. E o, o que, que a gente viu nesses pacientes com as formas graves da doença? Aqueles pacientes que começavam a ter Covid com sintomas intestinais, então estavam com Covid, começavam com dor abdominal, Sim. diarreia, eram os pacientes que evoluíam para as formas graves da doença. E a gente tem que lembrar que a é, Covid. É uma doença causada por um microorganismo que é um vírus, mas todos os problemas relacionados com a Covid não são do vírus em si. O vírus é só um gatilho. Sim. O problema é por causa da nossa imunidade. Por que, que a pessoa vai ter uh, problema respiratório? Porque o nosso sistema imune reage de uma maneira muito exacerbada, que é o que chama de é, tempestade de citocinas, que são Sim. componentes que aumentam a inflamação e começam a encher o nosso pulmão de água. O pulmão fica demasiado. E se o pulmão enche de água, você não consegue mais fazer troca gasosa. Nesse momento, o paciente vai pro, tem que ir para o hospital e ele vai fazer o quê? Ele vai ser entubado, ele vai no respirador. É. Quando ele vai para o respirador artificial, a gente sabe que esse paciente vai fazer pneumonia. É uma consequência que já certa da, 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 dessa, desse procedimento médico. E aí o paciente começa a ter começa a agravar o quadro, sim, sim. por vários motivos. Porque ele já não tem mais o Covid, só o Covid. Ele tem infecção pulmonar é. também por bactérias. cascata, né? Exatamente. E a gente sabe que o que acaba nesses pacientes que foram, óbvio, pacientes né, que têm as formas graves, não é o vírus, mas o nosso sistema imune. Sim. O grande vilão é o nosso sistema imune. Então a gente tem que cuidar do nosso sistema imune, que é o nosso exército é. de defesa. E por isso se falava muito dos chamados fatores de risco, que é aquilo que era o problema, Exatamente. que a pessoa já tinha e que eram agravados por conta Exatamente. da chegada desse vírus. O doutor, o senhor falou também um pouquinho interessante, assim, até agora a gente tem discutido dos benefícios aí das bactérias para a nossa saúde física. Mas também tem, o senhor até citou aqui rapidamente, falando da questão mental também uhum. importante isso né? ou seja quando nós temos tudo funcionando bem a nossa mente também vai evoluir para isso para estar bem também né sim existe uma conexão que a gente chama de eixo intestino cérebro e provavelmente as pessoas já ouviram falar né que é, que é muito comentado o intestino é o segundo cérebro sim porque existe uma conexão física existe um nervo que liga direto o intestino ao cérebro e essa comunicação é bidirecional então a gente pega, e é comum as pessoas comentarem, ah, aquele, aquele cara está sempre nervoso, está sempre mal-humorado, ele está tá pavio curto, ele é uma pessoa enfesada. Enfesada, o próprio nome está dizendo, é uma pessoa cheia de fezes é uma pessoa constipada, Sim. com o intestino preso. Essa pessoa fica mais irritada, isso é natural. Então existe essa, essa é, é, ligação do, do cérebro, Sim. do intestino, é, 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 modulando a atividade cerebral. A mesma coisa a gente pode falar ao contrário. Né? O nosso cérebro modulando a nossa atividade intestinal. E dá um exemplo, né? desculpa o termo, mas às vezes você está na rua, vê uma pessoa e te aborda, você leva um susto. O que, que as pessoas às vezes falam? Levei um cagaço. É. Né? Caguei, quase caguei nas calças. Né? É. Por quê? Porque dei uma descarga a nível do nervo vago para o intestino e ele é. relaxa Sim. e a pessoa literalmente pode acabar. Que interessante. É, é, evacuando. Sim. Até para falar nisso, dentro do, do seu livro, inclusive o senhor tem lá, é, no livro Lado Bom das Bactérias, exemplos de como observar, né? A, também como está a, a nossa saúde uhum. intestinal, exatamente através observando as nossas fezes. A gente perde com o passar do tempo esse hábito, uhum. né? A gente vai vendo ali sempre como algo muito ruim, algo nojento, e você perde esse costume, quando na verdade deveria fazer parte do nosso dia a dia uhum. para ter esse primeiro diagnóstico, o primeiro sinal de alerta para procurar aí é, especialistas, né? Queria que o senhor falasse um pouquinho sobre isso. Dá para, olhando o vaso, tem uma ideia de Dá. como está nossa intestinal? Claro, que assim, isso é uma, uma triagem para entender que alguma coisa está errada que precisa procurar um médico, né? Deixar bem claro isso, que a gente não está falando da pessoa Sim. fazer um, um de diagnóstico... diagnóstico definitivo, um tratamento. Não, opa, está errado, eu preciso no atendimento médico. Então, assim, claro, primeira coisa, quantas vezes a pessoa evacua? Se a pessoa Sim. diz assim, olha, eu evacuo uma vez por semana, né? isso não está correto. Ou pessoas que evacuam dez vezes por dia. Então, o ideal é que faça uma, duas vezes, é, desculpa, ou uma, evacue um, no máximo a cada dois dias, ou, ou diariamente Sim. a cada dois dias, que essa evacuação ela não seja dolorida, né? e que as fezes elas devem ser marrons, elas devem ser uma forma de bananinha, é? sem rachadura, elas é, devem é, afundar. Se, a, se as fezes estão boiando, significa que ou tem uma quantidade grande de gordura, isso pode dizer que é algum problema intestinal, ou existe o que a gente chama de excesso de fermentação bacteriana, que é, que é aquela situação que a pessoa fica inchada, ela fica distendida. Né? As, as mulheres reclamam muito disso, né? de manhã elas acordam magrinha e no final do dia elas estão distendidas. Né? Pensam, ah, no final do dia parece que eu estou grávida, por quê? Porque tem distensão abdominal por causa de um excesso de fermentação bacteriana. Então são sinais que qualquer pessoa pode olhar né? no momento que está evacuando, para entender, opa, alguma coisa está errada, minhas fezes não estão marrons, elas estão esverdeadas, Sim. estão amareladas. Ou, quando há um problema hepático, as fezes ficam claras, que a gente chama de fezes com característica de massa de vidraceiro. Pode ser um problema hepático, como eu falei. Precisa procurar um médico para ele fazer um diagnóstico adequado. Sim. Mas esses sinais... E o livro, eu tenho muita coisa da pessoa, como eu falei, empoderada da sua saúde. Você Sim. pode entender, opa, o meu corpo está dando sinais que alguma coisa está errada. Então vou até o especialista então, para especialista é. é. para ele é. investigar. E aí é importante também, dentro até disso que o senhor colocou aqui como exemplo, também de saber separar e não se assustar por qualquer coisa. Às vezes também a, a, a cor, essa questão está de acordo com algo que a gente alimentou recentemente. Que Isso, vai A gente tem que, que pensar então, no, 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 no geral, no, né? É, assim, há ah, um dia eu tive uma situação, talvez porque eu comi, eu exagerei por exemplo comi comida muito gordurosa naquele Sim. dia foi uma festa a gente está falando de um padrão estou falando é. daquela coisa que, que é repetitiva não eventual assim, né é exatamente então, não é eventual por, por alguma é uma mudança drástica no que eu, na minha alimentação eu vendo assim as coisas que o senhor fala a respeito desse assunto, tem um termo lá que me chamou bastante atenção: transplante de fezes. O que consiste isso? O que o senhor pode falar a respeito do que é o transplante de fezes? Transplante de fezes é algo que está sendo muito realizado no Brasil e transplante de fezes, sim, de uma maneira bem simples, né? Eu, eu limpar toda essa microbiota intestinal de uma pessoa, porque a pessoa vai, ela usa um antibiótico, ela faz os laxante, então a gente retira ao máximo essa bactéria e vai colocar bactérias. É de uma pessoa saudável. Então, essa pessoa saudável, ela doa o seu gosto, sua, as sua, suas fezes, Sim. o laboratório vai lá e faz uma diluição, ou seja, mistura com água, e um procedimento médico chamado colonoscopia, essas fezes elas são borrifadas, são distribuídas no intestino, para que essas bactérias que estavam naquela pessoa Sim. saudável passem para essa pessoa que tinha uma microbiota ruim. E isso é feito já no mundo todo há muito tempo. A gente faz é, no Brasil, né, por exemplo, nos, no, na, nos grandes hospitais, um exemplo que tem sendo feito muito transplante de fezes no Hospital Albert Einstein, em São Paulo, que é uma das grandes referências de hospital de qualidade do nosso país, e é um procedimento já autorizado Sim. pela pela Anvisa. Só para uma curiosidade, eu sei que o pessoal Sim. gosta de curiosidade, aqui no Brasil isso não é não é não é possível do ponto de vista jurídico, mas nos Estados Unidos existe muita modalidade das pessoas doarem a amostra biológica. São então, pessoas, por exemplo, banco de esperma, do seu esperma, o seu sêmen e ganha dinheiro com isso, Sim. é remunerado. Só para o pessoal ter uma ideia, nos Estados Unidos, uma amostra de fezes de 50 gramas, que é pouquinho, muito menos do que a gente faz normalmente, custa 40 dólares. É. 40 dólares, né o pessoal ficar um pouco chateado, é, é aquela coisa assim: toda vez que, se você faz cocô uma vez por dia, né? De maneira é, é, contínua. Toda vez que você puxa a descarga, você está jogando fora 200 reais. Sim. Né? Se a gente pensar com a lógica é, dos Estados Unidos. Sim, sim, sim. E num ano, você está perdendo 70 mil reais. É só fazer uma continha rápida. carrinho né? popular, um carro, zero popular. Zero popular, Compra é? com 70 mil reais. Eu, ô, doutor, agora assim... Fazendo uma análise geral, e claro, a gente não, não se aprofundou muito nos temas e tal, mas deu já para dar uma, uma noção legal de que realmente tem o uhum. um lado bom das bactérias Sim. e que como o nosso intestino, como o senhor bem colocou, é o nosso segundo cérebro, e ele, ele influencia muitas as outras situações de saúde nossa, uhum. é, pouca gente tem conhecimento disso, né? Na sua visão o que falta falta mais isso que nós estamos fazendo falta mais da própria comunidade científica de passar talvez a gente poderia resolver tantos outros problemas se a gente tivesse talvez esse princípio aí desse de conhecimento do nosso intestino para evitar doenças maiores né é hoje a gente vive uma época que a gente tem uma um, um grande bônus né, que é o acesso à informação Com, conversa como a gente está tendo aqui hoje as pessoas têm acesso às redes sociais então tem muita gente Trazendo essa informação, Sim. ou seja, pegando uma informação que é uma coisa técnica, né, uma informação de saúde, que é algo que o profissional da saúde conhece, mas traduzindo isso de uma maneira leiga para que a pessoa possa utilizar no seu dia a dia e possa melhorar a sua qualidade de vida, fazer com que ela seja mais saudável. Claro que todo bônus tem ônus, a gente tem que tomar Sim. cuidado também Sim, com a, onde a gente vai capturar essas informações, porque tem muita coisa ruim também. É, é. Né? Então tem que fazer uma curadoria dessa informação para o. Procurar profissionais da saúde, né, que são pessoas que fazem o exercício da sua profissão, Sim. e evitar essas pessoas sensacionalistas, que hoje tem muito essa coisa Sim. de caçadores de, de seguidores, de cliques, né, de estar tá em evidência. Mas o que é bom que a gente tem acesso a isso de maneira gratuita todo mundo tem sim. acesso é, é por isso que eu falei as pessoas hoje para elas terem saúde só depende delas não depende de condição socioeconômica não depende nada depende simplesmente da sua própria é, vontade e esse empoderamento é bom você saber que você pode conquistar alguma coisa sem depender de ninguém. Agora a é. gente está falando do nosso bem mais precioso, Sim. porque nada é mais importante para nós do que a nossa saúde. Sim. Ah, mais importante para mim é meu filho, filho, meu pai. Se você não tem saúde, não. você não pode cuidar do seu filho. Não vai usufruir saúde. Dessa... Exatamente. Sim. Então, para você fazer qualquer coisa na sua vida, você precisa ter a sua Sim. saúde. É a lógica do avião. Primeiro, no acidente, você vai colocar a sua máscara para depois colocar, por exemplo, no é, seu filho. Exatamente. O, o doutor, é, aqui em Dourados, né, nós temos o, o temos laboratório do nosso amigo o Fábio Rocha com toda a sua equipe né, que também está é, trabalhando e, e trazendo tá cada vez mais oportunidades para a população de ter aí é, resultados rápidos a respeito de, de exames e tudo mais está se equipando para isso a importância disso né de como o senhor disse lá Fui lá, dei uma observada, observei que tem algo errado. A importância de buscar esse profissional, a importância desse diagnóstico, de, de procurar laboratórios sérios que te ofereçam essa qualidade também daquilo que você traz como é, resposta para aquilo que você está procurando. É fundamental para qualquer situação, não é diferente disso também, né? Sem dúvida, porque é, o, o diagnóstico clínico, ele está muito alicerçado em exames auxiliares, sejam exames de laboratório, nesses exames que as pessoas estão acostumadas, né? Exame de sangue, de urina, de fezes, como exames de imagem, Sim. exames de anatomia patológica, né? E é muito importante que a população tenha acesso a né, esses Sim. laboratórios, como o laboratório temos aí do Dr. Fábio, que é um laboratório que preza pela qualidade, preza por esse é, compromisso com a saúde da população, porque essa ferramenta, essa esse diagnóstico é fundamental para a gente conhecer um pouco melhor, por exemplo, falando especificamente da microbiota intestinal, como é que é essa microbiota intestinal, para que possa fazer as intervenções mais adequadas. Então, a possibilidade de contar com esse serviço de apoio. Dos laboratórios é imprescindível. A gente estava falando aqui há pouco de levar esse conhecimento de tudo que o senhor nos traz aqui. E o senhor tem percorrido aí o país é, através de palestras, participar de congressos, de seminários. Ou seja, também tá, a agenda está bastante cheia, né, doutor? É, mas isso é, é gratificante, até porque assim, o projeto, meu livro, meu livro é, tem uma ação social, então toda a, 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 a verba destinada que eu recebia de direitos autorais doei para uma ONG. Que cuida de crianças autistas porque eu tenho essa causa do autismo é né, que eu tenho o caso do meu filho no livro eu até conto a história eu acho que isso é importante a gente é, eu estudei por, é, em universidade federal universidade pública eu sinto esse compromisso de eu, agora que eu tenho uma condição intelectual uma experiência profissional eu sinto a, a necessidade de Sim. retribuir isso para a comunidade e para mim está aqui em outras cidades é sempre um grande prazer poder interagir com as pessoas, conhecer Sim. cidades diferentes. Né? Pena que a gente não pode ficar o tempo que a gente gostaria para passear e conhecer um pouquinho mais. A gente está sempre aí na, na, nessa, nessa correria profissional. Mas é fundamental a gente poder retribuir a população. Sim. E a Troca população é, né? é, é carente é. de coisas. E é importante que, que, que as pessoas entendam. São coisas simples, acessíveis para qualquer um. Sim independente de idade, independente de, de conhecimento, independente de condição socioeconômica, que fazem a diferença na saúde das Sim. pessoas. Então, olha, eu recomendo, né? O livro o Lado Bom das Bactérias está à disposição, você pode comprar aí através é, das principais lojas digitais, eu vi que lá tem na lá disposição, você procura as melhores livrarias, está lá, é um preço acessível, tá, isso é importante o que ele está dizendo aqui, que um linguajar também é fácil de fácil entendimento para que você possa entender um pouco mais, ter um pouco mais de conhecimento a respeito disso. Conhecimento é a chave para muitas coisas da nossa vida não é diferente na nossa saúde. Então, recomendo para você o lado bom e, e Paulo, das até né? aproveitando, a gente não tinha combinado, mas eu, a gente, se você é, achar interessante, eu, eu me disponho a mandar o um livro para vocês, para vocês fazerem um sorteio. Está feito o isso, então. Né? Depois vocês veem como vocês vão, vão fazer esse sorteio, como Perfeito. é que vai ser. Mane... Mas eu, na semana que vem, eu, esse livro chega nas mãos de vocês, para vocês sortear aqui para os seus ouvintes, para os seus é, é, seguidores das Sim. redes sociais. Vamos trazer e vamos mostrar com prazer aqui então o livro do Dr. Alessandro Vieira. Obrigado pela participação aqui com a gente. Sempre que vira dourados a Mato Grosso do Sul, seja bem-vindo aqui a nossa emissora para falar de saúde. É sempre importante ter pessoas como o senhor. Obrigado por participar com a eu gente. Que, eu quero agradeço a oportunidade de estar aqui com vocês e estar debatendo essas questões sobre saúde que podem contribuir para a vida das pessoas, contribuir de maneira positiva para a vida das pessoas. Muito obrigado. E um agradecimento também especial ao Dr. Fábio Rocha, através do Artemis Laboratório, que proporcionou essa oportunidade de estarmos aqui com o Dr. Alessandro Silveira falando a respeito deste assunto. Né? E com certeza é, a gente trará ainda outras informações a respeito desse tema, e se você também tem algumas perguntas, sugestões, enfim, pode encaminhar para a gente, a gente tem o maior prazer de encaminhar, tanto para o Dr. Alessandro quanto para o Dr. Fábio, responder os seus questionamentos. nossa Saúde e Bem-Estar está ficando por aqui, quero agradecer a você que nos acompanhou pelo Facebook, marque os seus amigos, compartilhe o nosso conteúdo, as informações que foram trazidas aqui são muito importantes para que outras pessoas possam ter esse conhecimento. esteve com a gente pelo nosso canal no YouTube, deixe o seu like, ative o sininho de notificações e se inscreva no nosso canal. Na próxima semana estaremos de volta no Saúde Bem-estar da Grande FM. Um abraço, até lá!